Fala galerinha do canal Fabrício Mendes, ida no campo, beleza? E aí pessoal, os animais por aqui tudo comendo, né? Como vocês estão vendo aí no título do vídeo, vou estar falando pra vocês o qual foi o animal que a gente vendeu, o carneiro, né? E eles já levaram, né? O carneiro não deu pra mim filmar porque vieram buscar de noite, né? Tá aí, ó, linhoso, mimoso, vai ser linhoso e mimoso, eu acho. Comenta aí o nome que você acha que a gente deve botar nele. Linhoso e mimoso. Vou deixar o baiano e goiano. Baiano e goiano eu já abusei. Baiano e goiano. Tá abusado já. Acho que vai ser linhoso. Era linhoso e lindroso. Acho que eu vou botar linhoso e mimoso. Combinar mais. Linhoso e mimoso. Né? Aí vendi um dos carneiros. Né? Comprei esses dois aí. Aí vendi um. Né? E vou estar mostrando pra vocês o qual foi que a gente vendeu. Que tá as ovelhas comendo. Não sei se vocês já prestaram atenção, mas nesse rebanho aqui falta dois animais. Você que acompanha nossos vídeos aí sabe os quais são, né, que tá faltando aqui. Daqui a pouco a gente vai estar falando aí os qual a gente vendeu, né? Ali tá as coisinhas, né, canga. Eu atrepei ali, pessoal. Ficou melhor ali porque a gente já chega, o carrinho tá aqui, né? Já chega a trepa, depois eu vou estar ajeitando melhor um espaçozinho ali pra estar colocando as cangas lá. As cangas e os cambão, né? Tirar daqui de dentro. Aqui de dentro fica melhor, mais guardadinho, mas ali já é o canto do carrinho e tudo aí. Acho que vou deixar lá. Né? Mas isso não é... a gente não vai estar falando sobre isso nesse vídeo, não, né? O vídeo de hoje é sobre outro assunto, sobre o carneiro que a gente vendeu. O carneiro que a gente vendeu, pessoal, é aquele carneirinho preto, né? Filho da ovelha preta aqui, o filho de confusão. Aquele bem grossinho, bem bonitinho, tem um pretinho de pontinha que eu falei que talvez eu deixasse ele e tal. Aí chegou um inscrito do canal aí interessado, né, a ele. Aí o jeito foi vender, né? Por quê? Porque eu ia comprar esses dois, né? Aí eu peguei e vendi ele, deu certo, né, a compra desses aqui, né, a gente entrou em negócio, eu e o rapaz, e eu acabei comprando, não ia comprar, né, mas acabei comprando, né, aí, já que deu pra mim comprar esses dois aqui, eu peguei e vendi ele, né, fiquei com Rio Preto Moreno, roxinho rochedo, linhoso mimoso, né, gostei de linhoso mimoso. Né, porque até ele ficar num tamanho bom da gente amansar e tal, né? Eu sei que daqui uns dias a gente vai estar deixando um filho de roxinho e roxeiro aí pra gente estar amansando, né? Olha as canguinhas aqui, ó. Os cambão, tudo aqui. Tudo organizadinho, né? Eu sei que a gente vai ter que estar deixando daqui uns dias um filho de roxinho e roxeiro pra gente amansar, né? Aí, mas por enquanto a gente tá com linhoso mimoso, roxinho rochedo e Rio Preto Moreno, né? Aí vamos ficar só com esses por enquanto até, mas eu acho que a gente vai vender alguns depois, né? Acho que vai ser linhoso mimoso, a gente vai vender depois. Tá muito bom de carro, muito bom mesmo, testado, gostei do serviço dele. Mas é muito bicho pra gente tomar de conta, né? E em breve, né? Acho que lá pro fim do ano, antes do fim do ano vai ter ovelha parindo aí, né? Três ovelhas aqui pra parir, né? Se Deus quiser e ela sustentar a cria mesmo, tem três ovelhas pra parir, vai ser muito animal aqui pra gente tomar de conta. Né? E o outro animal que saiu também foi aquele castanho, né? O castanho, né, filho de roxinho, o que a gente criou na mamadeira, ele saiu também. Por que ele saiu? Porque o rapaz que comprou, né, pra o outro não ficar sozinho, o rapaz que comprou mora ali embaixo. Mesmo ali, na casinha que tem ali. Daqui dá pra ver a caixa d'água lá, bem azulzinho. Ó, ele mora ali. É inscrito do canal, assiste todos os vídeos. Eu acho que ele vai assistir esse vídeo também. Aí ele mora lá. Aí comprou, aí pro borreguinho não ficar berrando lá sozinho, aí eu mandei ele pegar e levar o outro, né? Aí ele levou a gente de confiança, né? Conheço faz tempo, desde a infância a gente se conhece. Aí ele pegou e levou, né? Aí tá pra lá. Mas o outro dele, né? Ele cuida bem, melhor do que eu aqui, eu acho, né? E ele levou, tá pra lá. Aí por enquanto a gente tá só com esses animais aqui. Aí vendi o outro, né? E vamos tá aqui com o linhoso mimoso, né? Pra gente tá fazendo vídeo pra vocês aí.
O foco do nosso canal também é carneiro de carro, né? Carneiro de carro, vocês gostam muito mesmo de carneiro de carro. E aí eu já percebi quando a gente posta um vídeo aí com os carneiros trabalhando, dá muita visualização, graças a Deus. Então vamos focar no carneiro de carro, ovelha também para parir, né? E o rebanho de ovelha da gente tá bom esse tanto. Mas se vier um inscrito aí, que ele disse que vem mesmo comprar esse daqui e o amarelo que o que comprou o preto levou, se ele vier mesmo, aí a gente vai estar tirando uma ovelha para ele, uma ou duas, eu acho. Né? Se a gente tirar duas, depois a gente vai comprar mais. E se a gente tirar uma, a gente vai sustentar as quatro ovelhas, que é para estar tirando cria de roxinho e rochedo, e o resto dos animais aí para estar trabalhando para a gente. Né? Então é esse o vídeo de hoje, pessoal. Um vídeo simples, né? Só falando a vocês o animal que a gente tirou daqui, né? O carneirinho preto. Né? Foi-se embora tão arrumadinho, bonitinho. Eu nem ia vender ele, né? Mas o rapaz insistiu e pagou o preço que eu pedi, né? E levou, né? E eu também não vou estar falando preço, porque isso não convém estar falando no vídeo, porque às vezes a pessoa quer vender o animal e fica: não, mas você comprou por tanto, não sei o que. Não, o preço não importa. O que importa é que o animal foi-se embora, eu vendi, né? E que ele faça um bom negócio para lá se um dia for vender, né? Então é isso aí, pessoal, o vídeo de hoje, beleza? Espero que vocês tenham gostado aí, valeu, fica com Deus e até o próximo.